Viņa lāk, tas tā ir, un tā bām tibuļa arī pat reiz dīmīgi. What the fuck? Ora sale bulla, oi. Vai cai fe bail, tu acha que vai ok, vai. Ai, no. Ecco aí do blooper. Mixtape to under construction. E mixtape yama. Yo. Young C and Ori. And yo, Tanifica. No, me no don't worry. Supo también de bumes de que me en temporada de caballo con awaki con ya mañana esta mira va como se viste un brel ya boca cabeza que da que me hacen go ya ti un parte de cara con esta tapa de je alto ti bochete da vos ahí va ahora vamos a hacer un verse. Usar, botar de lado de mic. No me coco, de mim, de yo. Não sempre tem problema. Tanque! Eu nem ia que pisava com o meu parceiro Mariah Carey. Não. Não, nem ia que pisava. Sei que é hora de chavar. Não sou sério, beijo. Caca. As mãos vai vir. Like it would. Tio, homem que tá mata ainda, rasta. Eu expliquei, não, que passava, mano. Mas ele não vai. You got knocked the fuck out. Me tá na SMR aqui, de minha câmera. Essa set um cine aqui, um scenery. Pra um clip novo, não? Um clip novo que chama Run Shizzle. Se você não vai usar bom, você não vai com metafor de inglês. Vou captar, vou captar. Se você não captar, vai escolher. E vamos ter pra ele vestir? Se eu começar, não, gente. Eu caio, não tem que morrer. Se eu não é futebol, eu vou tirar uma bala. Que bala tá bem back. Bala tá queda aí. Coração. De duas perguntas. Vai pegar gente ora de verdade, maneira de morta? Que? Vida outshine, bo, Ori XL, bota mini compaio. Ah, piadeno! Ah, piadeno! Então, vou contar nós que bo. Cosas más vergonzosas de movida, ¿qué pasa? Of. Va caca de un pool. Va caca de un pool, cuéntanos. Me
Pa Kiko va a pegar gente de platinum. Foil. Pero nos tursa que bota bebe extremely opi, ¿no? Y me doy, me puedo poner mi ciudad. No me da. Saqué batería. No, te vas a caer de la Ansi, Ansi. Sigue grabando. Suria accidente. Bueno, arriba tres, arriba tres. Wow. ¿Qué vos pensás de la situación con el sol? No, es forma por mi dentro y me han encaminado con un CD de OG que está available aquí. Y me han que le voy a meter un cara freestyle. Me han notado que no está tan así. ¿De Colombia puede venir? Ok, agora que nós também temos um. Agora que está ali com o Chachi Leiba. Chachi Leiba. Introduzi Young, está ali o Chachi Leiba. Mas. Eu saí de um artista, viu? Cabelo raio. Flaco. Emi, por que daqui é tudo, né? Não. Já me seguiu, amigo? No street. Tchau. Vinete.
That's a good sign. Yeah, man. That is good. I know, man. Boom! Not de novo. Por que era mamá que pensa sobre o que eu vi hoje? Me come de rugby. Me come de outra cama que eu não lembro antes. Buruás, não. Gente, plática, o que é logo da mesa. Com, mas me de com é blanco assim, né? Com futuro, eu tirei a pôr. Foi uma delícia da Judá. Tirei a pôr. Gustai. Gustai. Ok, ore, nós vamos fazer um wega cubo. Ei, ei, Gibi, essa vai pichir. Acho que você vai colocar. Gibi, essa vai pichir aqui, meu amor. Ah. Aqui tá nosso com nossa, aqui vem com aqui não. Já vai pedir bem. Já me dá outra que explica pra essa coisa. E aí que tem um gaio, ó. Sério, e aí que tem um gaio. Ó, aqui, não sabe nem como tem que levar meu coque. Bem, tá, sabe assim. Esquadra. Agora vai o aqui, coque perto. Tá pensando em mim. Ah, marico. Eita, pega em mim. Ah, marico. Se pra você acaba, não. Não sei ver com nós, né? Tremar nosso clipe, ó, aqui. Esse é o final mesmo, basta close, mano. Me dá mala dele, mano. Me dá fumo, fumo. Olha aí. Agora nós vamos seguir, vamos acabar. Meu Deus, tu. Meu pai vai te filmar, mano. Tiano. Vai filmar, mano. Sem mostrar. Rima lo que botelle. Ok. Me te pides una palabra. Cuando bote rima, ofrece tópico A. Te ahora me grito otra palabra. ¿Me grita? Sí. ¿Grita como? No, no, no. Me te bise duro. Okay. Un para. Para de para, guara, pero para de para de cabeza de cara, guara. Bisa buat dia orang bisa buat dia lah. Produksi wala. No, no. Buat aku wega laugh. No sebab apa sih kita wega? Ayo, fi aku minta. Minta supone aku dalo estrene de moro buat dia. Ada tega. Pet, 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 pet. Of no, frak tega. Saya tu lagi yang siapa ni sta? Segur, segur. Nos tabai asin, nos best. Pa, esei. Tá possível. Aí, tu tem que ensinar espaço. Onde é?
Record. Action. Ahorita vale. No, vale. Di combo stop una viaje. Di combo stop una viaje, no sono stop una viaje. Digo no. Nadie hace yo stop nos. Ah, bo. No, con que le pasó un baile holanda. Ah, baile holanda. Ah, baile holanda también. Ah, bon, de bonasse que no. Ah, ma que es Greenland. No. Un baile holanda. Greenland. O sea, con ma bien fe Greenland, ma de. Anche un bambino olando fa Greenland. Che non ti chiede che sa mio, avvo fa mio. Un caia un di quelli sa mio, ma ti. Ok. Tanti sa. Ok. Ori, vai con il computer? Yeah, yeah. Ah, fuck. So now we'll personalize unit settings by copying application data files. This will take a few moments because En de tussentijd kan je ook gewoon je mond houden en wachten. Ja, heb je die clip van Shorty the Fly die ik heb gepost gezien? Kijk wat aan die voor meest videoclip nog. Put heavy. Put heavy, zeg. Zeg dat, dan schrijf ik op P-U-U-T of P-U-Y-T. Gewoon na, dat was het een vuur, bro. Ik zeg niet dat. Ik heb een schrijf na, dat is het. Eu dei de novo, nossa. Vamos seguir. Não, pero um mensagem lá estupendo, né? Depende de que você me diz. Se for bem Greenland, não bem. É que você manda real. Bom, eu tenho que gravar. Ele já se cachou, só pode ter que botar um mimo de. Não, a vida é assim. Não, Vai, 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 Como é que você está fazendo? Bom, você? É. É, é meu filho, é mesmo. Alô? Goodbye. Okay. Reportando que não for de ser fortuna. Você pode criminal aqui dentro. Você é um white aqui. Qual é o meu melebu? Westing!
Chiano Silvani, Ori Franz, Chris Frontier, non stai nel lugar. Yo, the mixtape te vai sali, un becchi, tanto clip che mi chiede subscribe. Non si gamba, the spot. Para, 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 sí. Para,